Olha, essa é a rua Xavier de Toledo com a Julio de Mesquita. A água aqui está lotada. Já entrou dentro da minha garagem até a metade. Tem um carro que está coberto lá embaixo pela água. Dá até medo da água entrar dentro de casa, apesar de eu morar na parte de cima do sobrado. Olha o absurdo que está a nossa rua aqui. E o prefeito de São Bernardo aqui na Paulicéia não faz nada para tentar melhorar a nossa situação. O rio que tem na avenida lá embaixo no corredor ABD já está transbordando, está fervendo, parece a água que está no fogo. E a água está aumentando. Minha Nossa Senhora, minha mãe, não deixa que a água aumente para chegar aqui em cima da minha casa, por favor. Oi? Tô. Não, tô tirando. Eu falei do carro. Tem aquele carro lá, é um absurdo. Cadê o governo nessa? Cadê o prefeito dessa hora? Na hora de voto eles querem, ó. Nunca encheu assim. Pensa que eu não tô com medo? Espero que pare e abaixe rápido, porque olha, tá demais. Na minha garagem as plantas estão boiando. Veja o que pode ser feito.